Sejam bem-vindos ao canal Whindersson Moraes Coach. Hoje eu vou trazer para vocês um grande livro e um autor espetacular. Geraldo Rufino, O Poder da Positividade. Nesse livro, você vai entender vários princípios, eu vou chamar aqui de vários códigos. E a partir desse livro, você vai ter o conhecimento que na verdade vai ser pilares para você vencer na sua vida, superar dificuldades. O tema desse vídeo é gratidão. Quando a gente fala de gratidão, primeiro ponto da gratidão é tirar você do foco do olhar negativo e trazer para o positivo. No momento que você agradece por aquilo que você tem, você está mais aberto a ter coisas melhores na sua vida. E você sai da posição de reclamar, de reclamão. Por quê? Se eu não aproveito, eu só não tiro o melhor do que eu já tenho, eu não vou conseguir coisas melhores. Eu preciso estar satisfeito com aquilo que eu já tenho. E aquilo que eu já tenho é o suficiente para o próximo passo que você vai, né, galgar na sua vida. O que a gente geralmente faz é negligenciar e achar pouco o que a gente tem. Só que isso que a gente tem é o suficiente e é grandioso dependendo do meu olhar daquilo que eu tenho. Às vezes eu acho que é pouco e eu nem uso, mas se você usar, você tem um resultado. Eu vou trazer um pouco a visão do Geraldo Rufino sobre a gratidão para que a gente possa ampliar ainda mais o nosso conhecimento. Um dos objetivos desse vídeo é trazer esse autoconhecimento e o outro é incentivar você a ler. Fica aí, né, até o final para que a gente possa compartilhar esse aprendizado completo. Geraldo Rufino fala: gratidão é uma das coisas mais bonitas que você pode ter dentro de você e ela vai ajudar qualquer ponto da sua vida, tanto as coisas grandes quanto as coisas pequenas, merece ser notadas e agradecidas, porque isso vai alimentar seu coração para ter motivação e coragem de tocar o dia. Gratidão foi a palavra que conseguiu tomar as redes sociais e virou moda. Mas eu fico preocupado porque vejo as pessoas passaram a falar muito sobre gratidão, mas senti-la muito pouco. Não adianta só ficar falando, porque não adianta nada seu discurso ser de gratidão se a primeira coisa que você faz efetivamente no dia é reclamar. Se você se considera grato, mas na hora em que desliga o despertador fica xingando por precisar acordar cedo, existe algo de errado. Estar vivo é mais do que dormir aquelas 2 horas que lhe eram necessárias, é saber que você precisa sair de casa cedo para pegar o ônibus debaixo de garoa fina e tratar isso como uma bênção que veio direto de Deus, porque Ele permitiu que você tivesse vivo e lutando por mais um dia. Quando a gratidão realmente invade a sua vida, coisas pequenas se tornam muito importantes. Aquela primeira respirada de manhã, o fato de ter dormido em uma cama quentinha, de estar vivo e de sentir a água do banho caindo nas costas, tudo são manifestações da presença do Divino na sua vida, dos presentes que você recebe o tempo todo e não percebe. Eu, graças à minha mãe, aprendi a ser grato mesmo quando morava na favela e era muito pobre, porque sabia que estava vivo e tudo era possível para os vivos. Nós morávamos em um barraco e a luz do sol entrava cedo pelas flechas, acordando a todos, mas em vez de lamentar, nossa mãe nos dizia que deveríamos agradecer.
pois havíamos recebido a luz divina, a oportunidade de ter mais um dia de vida, que era apresentada por aquele sol. Minha mãe me ensinou quatro coisas muito importantes. Primeiro, ter gratidão por tudo, começando pelo melhor presente que a vida pode nos dar, que é ter mais um dia. Segundo, agradecer pelo fato de ser pobre, pois eu ia superá-lo. Terceiro, ser negro é privilégio. Eu devia agradecer também por isso. E quarto, eu sempre posso dividir e compartilhar com o próximo, independente da minha condição social. Sinto-me blindado desde pequeno por esses ensinamentos. Hoje, vendo cursos inteiros dedicados a ensinar as pessoas o poder da gratidão, eu me sinto ainda mais grato por ter todo esse arsenal de conhecimento desde pequenininho. Graças a ela, como sou grato por ter tido minha mãe até os 7 anos, por ela ter dado essa noção de família, de felicidade, essa blindagem tão bonita, eu poderia ficar aqui choramingando por ela ter ido embora muito cedo, mas eu prefiro olhar o outro lado. Nesse tempo, ela foi a pessoa mais presente, mais importante, que me deixou as lições que ajudariam a superar a dificuldade a vida toda. Em 7 anos, minha mãe conseguiu deixar em mim ensinamentos tão profundos que eu ainda ouço os conselhos dela depois de adulto. Quantos pais têm essa segurança sobre a criação que estão dando aos filhos? Eu sou grato até pelas coisas que deram errado na minha vida, até pelas que deram tão errado que no momento parecia não ter mais volta. Eu falo no meu primeiro livro, que quebrei 2 vezes. Não usei a palavra fali, porque nunca perdi minha dignidade e nem minha credibilidade. Sou grato por essas duas experiências, porque eu não teria a vida maravilhosa que tenho hoje se não fosse por elas. A minha pior falência, quando cheguei devendo mais de 16 milhões e não parecia que haveria jeito de sair dessa situação, e fui deixado por parceiros estrangeiros que largaram na minha mão uma dívida maior do que todo o dinheiro que eu tinha ganhado até então. Fui grato, porque se não tivesse quebrado, teria perdido os meus filhos. Como qualquer pai que teve origem pobre conseguiu enriquecer, eu dava tudo para meus filhos. Já tinha um carro, motorista, iam para a balada com segurança, viajavam por impulso para ficar nos melhores hotéis, sem nem, nunca precisar se preocupar com limite de cartão de crédito. Eles tinham menos de 18 anos, já viviam assim. Isso para um adolescente é muito perigoso. Eu estava criando dois babacas completos que nunca valorizaram o trabalho, não valorizaram as coisas simples da vida, que não veriam valor nas relações humanas, que estariam condicionados a ser felizes com o dinheiro que poderia oferecer a eles. Quando quebrei, fomos obrigados a nos aproximar. A vida cortou os luxos que eu não tinha capacidade de cortar, mas ainda foi quando meus filhos vieram trabalhar comigo. Eles me ajudaram a reerguer o negócio e saíram dessa experiência como amigos, como homens, né, que hoje tanto valorizo, respeitosos comigo, com a mãe, excelentes maridos, pais presentes, carinhosos. Eu dou graças a Deus por ter quebrado, porque todos aqueles milhões não valeriam nada se eu tivesse criado dois babacas. Foi Deus quem me salvou nesse momento, e quando eu olho para trás e não consigo ver sofrimento nessa fase, mas sim que estavam crescendo, e sou grato porque tivemos a oportunidade de crescer juntos. Então, assim, eu trago essa reflexão para vocês da importância de ser grato. Porque a mesma pessoa que vivencia a mesma situação, uma pode ser muito grato. Por um exemplo, um acidente que aconteceu, ela pode agradecer pela nova oportunidade, ela pode agradecer por ter saído, né, da situação, estar com vida, e o outro se lamentar pelas perdas, pelos prejuízos materiais, e falar que a vida é miserável e que aquilo só acontece com ela. O que que eu tiro de lição desse último recorte que eu trouxe para vocês? Agradecer
é uma questão de decisão. Agradecer é uma escolha. E quando você agradece, além do agradecer de fato, isso também gera uma neuroquímica no seu corpo que você se sente bem. E quanto mais eu agradeço, eu tô um passo à frente da prosperidade. Quando eu digo prosperidade, além de todos as áreas da minha vida, a prosperidade financeira. Porque não tem como eu ser próspero financeiramente sem ser grato. É uma das primícias. Eu preciso ser grato para ser rico, para ter prosperidade financeira. Então, se você que está assistindo esse vídeo está pensando em ter riquezas financeiras, trate de trabalhar a gratidão. Seja grato pelo que você já tem. E aí tem uma frase que fala, né? Eu preciso ser fiel no pouco, porque quando eu tiver muito, eu também serei fiel no muito. Seja grato no pouco que você tem, porque você será grato no muito que você terá. 15% de todo o trabalho de autoconhecimento, ele é racional. E 85% é a parte emocional. Como é que eu trabalho essa parte emocional, Whindersson? Eu trabalho através da terapia, através do processo de coach, aprofundamento de cursos. Então, essas são as formas de trabalhar os 85%. Por que é tão importante trabalhar esses 85%? Porque na hora H ali, sabe aquele pensamento que eu sei o que é certo, mas na hora eu vou na direção oposta? É justamente isso. Os 85% vai falar muito mais alto. Então é preciso que você realmente dê atenção a esses 85% em relação ao emocional. E a leitura, separar, sugestão, 1 hora por dia. Tem gente que eu não tenho tempo. Acorda 1 hora mais cedo e essa 1 hora por dia vai ser equivalente, depois de 1 ano, uma MBA, uma pós-graduação. Isso tudo focado pode ser na sua parte profissional ou pode ser na parte pessoal, o autoconhecimento. Você vai se tornar perito naquilo, com certeza, com essa 1 hora por dia. Se esse vídeo fez sentido para você, compartilhe, curta esse vídeo e se você é novo no canal, se inscreva e compartilhe essa ideia, essa jornada do autoconhecimento, crescer e contribuir. Essa é a minha ideia, essa é a minha missão. Forte abraço, fica com Deus, até a próxima. Tchau.